pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Fernanda Gualberto e sejam todos bem-vindos aqui no Fernanda Gualberto. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como fazer uma pipoca caramelizada que fica uma delícia. E agora, sem mais delongas, bora lá para o nosso vídeo. Pessoal, na panela de pressão nós vamos colocar aí meio copo de água, meio copo de óleo, um copo de açúcar e também vou colocar aqui um copo de pipoca. Vou estar aqui misturando. Pronto, fiz essa mistura. O que que eu vou fazer agora, pessoal? Colocar no fogo médio e vou tampar aí com a tampa, né, da panela de pressão, porém sem a borracha. E pessoal, eu destampei a panela para mostrar para vocês aí como que está sendo o processo da pipoca caramelizada. E assim que começar a estourar, eu volto mostrando para vocês. Olha aí, pessoal. Olha o barulhinho delas já começando já a estourar. Tá vendo? E assim que estiver no ponto ideal, eu volto mostrando para vocês, pessoal. Pessoal, assim que começou a estourar, eu coloquei o fogo bem mais baixo ainda, tá? Porque tava no fogo médio e abaixei mais. Tá vendo, olha? Como que fica a pipoca? E daqui 2 minutinhos nós vamos já desligar. Bem, pessoal, eu já desliguei, olha, a pipoca. Eu vou colocar elas aqui. Olha que top que fica, pessoal. Minha panela não é antiaderente, né? Algumas ficaram agarradas. Vou colocar aqui. Mas olha aí, pessoal. Que top que ficou essa pipoca caramelizada. Quem quiser ir jogar leite em pó, fica bom demais. Como eu não tenho para jogar, né, pessoal? Mas ficou muito top a pipoca caramelizada. E agora é só saborear. Oi, pessoal! Estas pipocas caramelizadas merecem ou não merecem a sua ajuda reforçada do seu like? Porque o seu like é o engajamento aqui para o nosso cantinho. E se você é novo ou nova por aqui, te convido a fazer parte aqui do nosso cantinho. Sabe como? Se inscrevendo aí embaixo, pessoal, ativando os sininhos para notificações para vocês não perderem nenhum dos nossos conteúdos. E também não esqueça de compartilhar os vídeos porque ajuda demais. Pessoal, quero agradecer a cada um de vocês que ficaram comigo até o final deste vídeo, tá bom? Olha, meus super beijo. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a cada um da sua família. E até os próximos vídeos. Tchau, pessoal!